Deus, o sol viu abençoados e longe, graças a Deus. Estamos aí, né? Quem é o sol pra onde está agora, né? Durante esses tempos sem postar nenhum vídeo no canal. Aí aqui o sol botou um pequeno quiosquezinho, como fala, outros falam varejão de fruta, outros falam pitanga. É, ele dá vários nomes, porque está como se fosse uma frutaria aí. O varejão do sol, botou em varejão logo, que aqui o sol não vai colocar. E a lojinha está aí de volta, meu Deus. Pois é, aqui é onde o sol está de, depois desse tempo, tirando do Jaraqui das crianças, é aqui onde o sol está sobrevivendo. As viagens não deu, né? Por causa da pandemia. Mas tá bom. Obrigado a todos vocês que me seguem. Vida de Sombra. É nóis. Mas aí vai vídeo da galera. Siga o Sombra, aperta o dedo, dê um like. Vídeos legais está vindo por aí.